idade de 7 ou 8 anos, Geraldo foi mandado à escola, onde lecionava um parente da família por nome Donato Spick. Lá aprendeu bem depressa a ler, a escrever e a expressar-se com facilidade, tornando-se em breve tempo o modelo de seus companheiros e o predileto do mestre. O professor Spick denominava-o suas delícias e amava-o com a ternura de um pai. Ao perito professor, não passou desapercebido o talento didático do menino, eis porque quase sempre lhe confiava o encargo de ensinar aos menores os rudimentos das ciências e de repetir com eles a lição. Em virtude de sua admirável comunicação com o céu, desenvolveu-se em Geraldo bem cedo o desejo da mortificação do corpo e o amor a Deus. Jejuava frequentemente a pão e água e tomava tão pouco alimento que todos se admiravam de ele não definhar de fraqueza. Todavia, jamais se recusava a tomar alimento quando nesse sentido recebia a ordem de seus pais. Na mortificação, como em tudo o mais, não cedia à teimosia, sinal seguro do bom espírito que o animava. Geraldo nutria terníssimo amor para com a Santíssima Virgem. O Santíssimo Nome de Maria foi uma das primeiras palavras nos lábios do pequeno protegido do céu. O amor à Mãe de Deus era-lhe, por assim dizer, inato. Cresceu-lhe com a idade e desenvolveu-se em ardente veneração, mormente desde o dia em que a Madonna de Capotinhano começou a agir de modo tão atraente sobre a sua alma.